mesmo depois de ter caído, não vai parar de dar comida para pombinha não, né? Parar por quê? Ah, se machucou. E a tendência dele é sempre apoiar pelo lado que tá Ah, vai ser machucado. bichinho com fome. É lógico que não. Ó, é melhor você utilizar sempre esse lado aqui, ó. Não aquele, do jeito que você tá. Isso. Mesma coisa. Mesma coisa? Vovô, vai dar uva, hein? Vai, bastante. Nossa senhora, rapaz, se você soubesse como é que tá o pé aqui de uva, ó. Precisa cortar essas pontas. As cadeirinhas do vô. Olha lá, aquela ponta lá, ó. Ó, aquela É ali dá pra longe do cacho de deitar. uva. Oi? Longe do cacho de uva, não pode cortar perto. Ó a outra cadeirona dele aqui, ó. Confortável, zona, mas ele não gostou. Ele gostou um pouco dessa e um pouco dessa também, ó. Aquela mais chicona aqui, ele não gostou, nossa. Aqui dá pra deitar, vixe, uma delícia essa cadeira aqui. Ô, vô, os passarinhos vai atacar isso aí, Vai não, porque eu vou encapar tudo. Vai tirar hein? É? você e a Maiara e a Natália num dia aí, né? 1 hora de serviço encapa tudo. 1 hora de serviço? Encapa tudo. É pegar aquela sacolinha lá assim, ó, Ah. pegar, enfiar ela assim e amarrar lá em cima. Leva um tempo isso daí. Hã? Vai uns 2 dias pra fazer. Ah, cara, que é isso, rapaz? Ah, Caio! Que é E isso? aquilo lá? Eu não acredito. Que é? Você acha que é jaca? É um bolo Bolo? inteiro. Então vai perguntar pra sua avó quem que jogou? Foi ela. Foi ela? Foi. Então, eu vou pegar lá. Depois de buio, vai, acabou. É melhor, é mais fácil. Dá uma debulhada lá mesmo. Olha lá, pão das pombinhas. Depois, ó, viu? Depois, eu acho melhor você nem jogar isso daí. Também. Porque se você debulhar aquele tamanho de bolo lá, dá para uns 3 dias. Vá, dá pra 3 dias o quê, senhor? Esse Ah, come não tapa. vá, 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 tô. Vá, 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 o quê, cai? Quem tá aqui olhando pra gente? É, gente. Vovô Anésio deu uma baita de um susto em nós aqui, viu? E por Deus, não aconteceu nada ruim com o vovô Anésio. Graças a Deus. Só temos que agradecer, viu? Tanta coisa boa. Tanta coisa que foi evitada, nossa. A idade dele cair aqui no quintal, velho. Vocês não imaginam, não. Mas assim, ó, que eu falo sempre nos vídeos, é o que eu falo.
E às vezes as pessoas elas acabam que não entendendo. Tá fora de controle, entende? Não é todo momento que você vai estar com o idoso. Não é assim, ele se mexeu, você vai se mexer e ficar ali em cima. Não tem como. Infelizmente, gente, não tem como. Isso eu falo até nos melhores lugares do mundo. É muito difícil, cara. Eles querem ter a vida deles, a privacidade deles, o jeitinho deles. Mas o bolo agora. Que é isso, vô? Nossa senhora. Dá uma olhada nisso, gente. Nossa, hoje vai ter festa. Os passarinhos vão ficar em festa hoje. Uia. Ué, levado o sofá? Levou. Quem levou? O lixeiro passou e pegou. É. A gente vai comprar outro sofazinho pra ele aqui, ó. Comprar um outro sofá. Vou ajeitar um agora confortável, mais arejado aqui. A gente já tá vendo essa estrutura aqui pra ver um sofá bem legal pro vovô Anésio aqui pra descansar. Agora, vô, é 2h30, vô. Eu acho. Ó. Com aquela quantia de comida lá. Tendo 5 anos, com uma costela trincada, o velho não para. Tá dando coisa pra pombinha e tá. E eu vou falar pra ele parar? Falar pra ele ficar deitado o tempo todo, ficar de repouso? É difícil, cara. É muito complicado. Deixa o vovô viver a vida, rapaz. Deixa ele. Pô, esse quintalzinho tá tão gostoso com essa parreira de uva aqui, mas tão gostoso com essa sombra. Esse ar gostoso que sai daqui. Gente do céu, hein? É bom, cara, é bom, olha. Imagina quem vive um monte de terra, tem um monte de coisa gostosa assim. Nossa senhora. Ô, vida um pouco. Um dia, se Deus quiser, eu vou viver em um bem do mato. Um sitinho aí. Onde tem que passar um rio, eu quero pescar, igual meu avô pescou. Eu nunca pesquei pescar, ué. Ô, vô. Ô, vem pra cá, rapaz. Senta aqui, deixa eu falar com você. O que você quer? Você tá se sentindo bem? Hum? Tá se sentindo bem? Opa! Só eu não mexer, dói. Quando tosse, né? Quando tosse, pelo amor de Deus. É mesmo? Seguro de tudo quanto é jeito. Pra não tossir. É, pra não tossir, porque dói barbaridade. Mas embora tudo isso, eu tô vendo você bem forte. Ah, graças a Deus, tô normal. Agora tá a dor. Uia. Não dá nem pra abrir a boca. Nem abre a boca. Tem que abrir. E você quer ver também? Se dá uma respirada forte. Dói também. Nossa senhora. O médico falou que teve muita sorte. Assim, ele falou assim, ó, foi Deus. Por quê? Ele quebrou a última costela que tem aqui embaixo, a mais pequenininha. Ele não quebrou, ela trincou.
Ela não tá quebrada, ela deu uma trincadinha na mais pequenininha. Aqui embaixo. Eu sei, já pôs a mão nela. Isso. Ele falou assim, ó, se fosse uma aqui pra cima, aqui, ó. Onde é que é, ó? Isso. Ele falou assim, ó, se fosse da parte daqui de cima, do pulmão, do peito, aí, meu nego, você ia chorar de dor. É operar na hora. Com a sua idade, não opera mais, viu? É por isso mesmo que eu tenho resistência. Ele já opera, percebe que a gente tem a resistência, ele corta. Ele corta e vai com o pedaço fora, joga fora, pronto. Põe uma tampinha ali de essas rodinhas de coisa de bicicleta lá, pronto. As coisas mudou, viu? Hoje em dia mudou um pouco o procedimento. Não pega mais tampinha da bicicleta, não. Isso é prático, hein? Você resolve as coisas muito rápido. É o que a turma fala, né? É o que a turma fala aí, né? Lá naquele fundo lá, que digo as roupas primeiro, e lá, ó, tem uns caixão bonitos já, não? Você viu? É. Vai lá ver. Ah, eu odeio. Eu andei dando uma passada ali. Eu vi uns caixão bonito de uva. Que bom, né? Que bom. Gostoso. Você vai tomar banho que hora? Depois que tratar das pernas. A avó que tá te dando banho? Hã? A avó que tá te dando banho? Não sei. Quem tá te dando banho? Que dando banho? É. Ah, que é isso? Quem tá tomando banho sou eu. Você? É. Ah, eu vou chamar um enfermeiro para vir aqui te acompanhar. Não, chama você. Não, tem enfermeiro aqui no posto que acompanha banho. Não, pra mim não. Ele olha para ver se você não vai Pra cair. mim, não. Pra mim, por enquanto, dá pra me tomar banho tranquilo. Você não quer uma ajuda? E pro se agachar? E na hora de se movimentar lá dentro, não dói? Agacha devagarzinho. Se agacha devagarzinho? E aí o pé também pra cima, não. Eu deixo o pé no chão e esfrego. Ah, é? Muito bom. Quem que pôs o senhor lá fora? Você? Aí? Foi arrastando? Carregamos no braço. Mas você sozinho? Aí? Mais um rapaz. Ah, bom. Então, fico quieto. Um de cada lado. É? Muito bem. Então, pôs lá fora o caminhão de lixo que pegou ou foi outro caminhão? Outro caminhão. Tá passando aí uns par de caminhão diferente, que sobe lá pra cima, volta com um monte de sacaria no, na carroceria. Eles levam tudo embora. E o saquinho pequeno, que trabalha na lixeira, tudo, tá? Saquinho pequeno. Aí eles pegam e jogam no caminhão, pô, e imprensa. Isso mesmo. Muito bom. Né? Muito bom, né? O importante, vô, é que diante desse tombo todo, você tá bem. Então vamos agradecer a Deus? Eu já agradeci quantas vezes. É, não é, meu velhinho? Não foi de brincar, não. Não foi, né?
Eu sei, eu imagino que tenha sido dolorido, na verdade. O sofá não é igual isso aqui assim? É. Então, eu vinha vindo lá meio de costa assim, não de costa, um pouquinho assim, aí bati esse lado aqui assim, e voei desse outro lado de cá. Entendi. E bati com a cabeça de ponta cabeça lá. Não acredito. Você não viu minha cabeça cheia de terra ainda? Já limpou, já. Então, mas você não viu? Eu não tava aqui. Ah, não? Eu te vi só depois do banho, só. Ah. Eu cheguei depois de meia hora. Não, porque eu lavei a cabeça tudo. Minha mãe que veio. Minha mãe veio na hora que te vê. É. Minha mãe veio na hora. E depois eu vi, né, que... Começou a doer um pouco aqui, assim, ó. Porque bateu na terra, né? Você bate nesse cimento ali, ó. Ah, cai. Eu acho que ia estourar a cabeça. Eu caí assim, ó. Ó, ó. Nossa. E na velocidade. Ô, vô. Só Deus mesmo, né? Só Deus mesmo. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Por tudo que o Senhor está fazendo na minha vida. Dos meus avós. E de todos aqueles que acompanham esse trabalho. E de alguma forma são beneficiados com ensinamentos, com alegria, com amor, com paz. Obrigado, ó Pai. Por estar permitindo levar ao mundo um pouco da sua luz. E dessa luz multiplicar com mais pessoas. Protegeu meu senhorzinho, minha vozinha sempre protegendo. O senhor é meu pastor, senhor. Obrigado. Muita gratidão. É, gente. A vida é muito curta. Passa rápido demais. Aproveita cada instante, viu? Domingo mesmo eu poderia ter perdido meu velhinho. Domingo. Entende? A hora é de Deus mesmo, viu? E entre trancos e barrancos a gente vai sempre tocando barco. Deus nos abençoe, amém.